Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net, pessoal. Tô ontem, logo após o vídeo de ontem, cara, tô com 4 mil dólares, vendi a AWP lá, tenho 900 bonus points. E, manos, hoje a gente vai fazer aqui um vídeo especial, cara. Vou abrir hoje aqui, cara, 900 bonus points da caixinha aqui, velho. Deixa eu ver aqui da Simple, cara. Vamos abrir 900 bonus points da Simple. E no próximo vídeo eu vou abrir todo esse saldo ali de caixas, de alguma caixa especial do site aí, 4 mil dólares, muito saldo. Vamos ver o que vira. Esse vídeo então, pessoal, lembrando, nosso friend ativo, formulário sair amanhã com novos brindes aí, beleza? Vamos ver aqui o que a gente consegue aqui com esses 900 bonus points. Lembrando que amanhã também sai vídeo de novos brindes e também de doação, tá? Fica de olho no canal. Pessoal, seguinte, vamos abrir aqui. 900, vai dar pra abrir 30 mais ou menos? Não, menos. 33, vai dar pra abrir umas. Vai estourar o som. Aí dá pra abrir mais ou menos umas 27, 28, eu acho. Quero que seja isso. Mais duas aqui. O objetivo é, cara, uma se move, uma Chromatic Aberration pra frente aqui, velho. Bônus points é mais difícil de profitar, cara. Isso daí é claro, né? Como é um negócio praticamente meio que de graça que você ganha. Claro que não é de graça, tem que apostar, mas tem operação, tem várias coisas que ajudam a ganhar. Então ele é bem mais difícil de você profitar muito com ele. Ganhar alguma coisa boa, uma Imperatriz interessante. 25 dólares, vamos abrir 4 agora. Qualquer faquinha aqui seria super interessante, cara. Essa AK aqui também seria interessante pra gente. 9, 29. Por enquanto, bem mais ou menos ali, nada, nenhuma surpresa. Vou abrir de 1 em 1 pra ver se vem a surpresa. 25 bonus points, 9 dólares, 10 dólares, 30 bonus points na verdade, né? Não tá ruim, não tá ruim não, cara. Ó, luva, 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 luva. Essa MP9 podia ser cara, né, mano? Ela tem cara de ser MP9 cara, mas não, infelizmente não é. Cara, Chromatic Aberration seria interessante. Mac Indústrias é 3 dólares, 2 dólares, não vira não. 2 dólares, mas modo rápido. 10 dólares, tá vindo bastante 10 dólares, cara. Bora lá, mais 3. Meu Deus, quase vi a faca, mano. Jurei que ia vir a faca. Deu até frio na barriga. 10 dólares. Que vem agora. Xinguilu, 6 dólares, eu acho, 5 dólares. 5 dólares. Tô sentindo que vai vir alguma coisa boa, cara. Bora lá. Tô sentindo que vai vir alguma coisa boa. Alpiboom é interessante, passou. Esse daqui é horrível, acho que é um dos piores itens da caixa. Tem pior. É, o segundo pior item da caixa. Vamos ver. Para, essa casinha na caia deserta era boa. M4 nem tanto. 3 dólares, 4 dólares, 5 dólares. Não vou reclamar. Vamos ver. Olha a luva, mano, meu Deus. O Slate Space já foi muito caro, já era 10 dólares mais barato, hoje em dia tá 3. Isolate, ela despencou, cara, dropou muita Isolate. Saiu muita M4 no mercado também, e claro que o Nerf ajudou a desvalorizar, né? Ó, essa USP aqui acho que é cara, Tarjet. 108 dólares, pô. Podia ter vindo ela, mano. É uma dessas que a gente quer, velho. Mas, mano, uma P2000 Cinefarm, uma Hipnótica aqui. Uma boom, a gente já tá feliz, cara. 3 dólares. 4 dólares, mais 4 dólares. 3 dólares. Cara, não veio nada muito bom. Não veio nada incrível. Mas também não. Nossa, podia ter agora no final hidropônico e hipnótica, né, velho? Uma aqui, a última aqui. Cara, esse vídeo foi pra testar a caixinha de bônus points aí do Sample, né? Do S2, que é pra ser do Simple, né? O meme do Simple. Cara, tem caixinha. Cara, tipo, tem caixa no site, talvez de bônus points seja melhor? Deve ter. Essa daqui eu curti, achei interessante. Vou trazer teste todas, tá? Mas, ó, uma que a gente abriu dessa daqui, ó. Já deu bom. Cara, vou trazer teste de todas. Curti, cara. A caixinha do Simple deu 160 dólares pra gente com 900. Não foi muito bom. Já teve esse caixa muito melhor, principalmente as antigas, mas interessante, cara. Interessante. Esse foi o vídeo.
Fica de olho aí, amanhã sai o vídeo da promoção de dolinha de graça pra vocês aí, beleza? É nóis então, 9 frente ativo, valeu, falou, fui!